Vamos lá, vamos fazer uma coisa diferente no meu cabelo. Vamos fazer esse negócio aqui, esse Babyliss. Não deve ser tão difícil, né? Todo mundo faz. Ih, deu ruim. Não era pra ter ficado lisa essa merda. Ai, ué, não tá quente, hein? Pera aí. Isso aqui tem que esquentar essa porra aqui, né? É porque tava fora da tomada. Ligou. Agora vai, agora vai. Pega o cabelinho. Um, dois. Duas voltinhas. Agora espera um tempinho e tal. E pá. E liso. Sacou. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Ai, será que já esquentou? Será que tá quente? Ai! Filha da puta, filha da puta, vai se fuder! Abri? Abri, vai. Coloca o cabelo, coloca o cabelo. Nossa, difícil ter coordenação. Aí? Vamos entrar na franja, que a franja parece ser mais fácil, foi? É, ah, tudo bem, tudo sob controle, tudo certo. Saudade, Sandy Júnior. Nossa, credo, que unha feia. Aí. Ah, ficou. Olha lá, ficou bom, eu gostei, ficou diferente, ficou. Olha lá, vou jogar pra um lado. Ficou bom, eu vou chegar assim na festa, arrasando. Oi, pessoal, tudo bem? Não, não tá tudo bem. Odiei. Ficou uma bosta, na verdade. Ficou muito ruim mesmo. Ai, que troço difícil. Acho que eu sou canhota. É, né? Sou canhota, sou canhota. Não, sou destra, sou muito destra. Ai, que dor no meu braço. Acho que é cãibra. Ai, será que é normal doer tanto assim, caceta? Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Pronto. Ah, gostei! Ei, isso aí, ficou ótimo. Olha lá, tá igual quando a gente sai do salão, né? É normal ficar assim um pouco torto às vezes. Ai, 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 meu couro cabeludo, ai, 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 que dor, cacete, vai se fuder. Só queria ficar bonita. Ai, tô ficando bonitinha. Esquece a dor e continua. Ai, tem. Ai, meu Deus, mentira, mentira, meu Deus. Ai, caceta, me fudi muito. Nossa, eu devo ter feito alguma coisa pra Deus, com certeza. Ai, eu me odeio. Tá tudo bem, vai. Cubro com base. Ai, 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 ai. Não dá pra encostar o pincel, não dá pra encostar a mão. O que que eu fiz pra Deus? Agora foi, agora aprendi. Agora ficou ótimo. Ficou igual da Gisele Bündchen. Olha lá. Oi, pessoal, tudo bem? Sou Gisele. Brincadeira. E se eu prendesse o cabelo aqui? Dá uma preguiça de continuar fazendo o resto? Pra mim é isso, tô, ó, linda. Aí na hora que eu cumprimentar as pessoas, eu fico, ê, oi, oi, entendeu? Pra dar uma movimentação assim. Ai, que difícil, que horas são? Vamos ver. Meu Deus, como assim? Eu tô 47 minutos aqui, mas caceta, peraí, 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 rápido, rápido, rápido. Vai, último caixa, vai. É oficial, eu fiz alguma coisa pra Deus, quer saber? Foda-se, foda-se, caguei, caguei, tô parecendo um unicórnio alternativo, eu odeio Babyliss, eu odeio Babylicious, eu odeio Babylicious, eu nem sei o plural dessa palavra, entendeu? Por que que eu quero me relacionar com uma palavra que eu não sei o plural? Ai, um banho relaxa, né? Às vezes é tudo que você precisa pra dar uma lavada nos seus pensamentos, uma lavada na sua queimadura na testa. Não preciso de Babyliss. Tô bonita, sim. Posso pegar, sei lá, um batom vermelho, enxuga a boca. Adorei. Tcharam! E isso é basicamente o que acontece com você antes de todo evento que você quer ir e você quer fazer uma coisinha diferente no cabelo, você quer dar e daí quando você vê você cagou-se inteira. Esse foi um vídeo bem diferente do que vocês estão acostumados e do que eu tenho postado, porém, eu já fiz um vídeo muito semelhante com esse, que é esse daqui, onde você pode conferir o que as mulheres pensam enquanto estão se maquiando. Então, até semana que vem com mais um vídeo. Se vocês gostarem, se vocês querem mais vídeos nesse estilo, vocês comentem aqui embaixo. Não é mesmo, filhinha? Comenta aqui embaixo como.
Você não tem limites pra ser bonitinha, cachorrinha. Pronto, família reunida pra dar um beijo de tchau em vocês. Até semana que vem com mais um vídeo. Não é mesmo? Tchau, gente. Ai, que difícil agora tampar a tela do... da câmera. Tive que largar as cachorras pra continuar o vídeo aqui. Cachorra? O quê? Me siga em todas as redes sociais. Difícil hoje, dicção não tem. Um beijo. Tchau.